Saem novas notícias sobre a filha de Silvio Santos, a Silvia Bravanel. E infelizmente, as notícias não são boas. Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. O Ronaldo sempre responde e dá coraçãozinho para todo mundo, tá bem, meninas e meninos? Aí de baixo o link do meu Instagram, dos meus outros dois canais e também o link do meu videoclipe novo, porque o Ronaldo também está virando cantor, meninas e meninos. Bem, gente, vocês viram que ontem, né, nas últimas 24 horas no Brasil, 4.195 brasileiros morreram por causa do corona, né, gente? Isso são números oficiais, né? Nós, com certeza, acredito, pelo menos eu acredito que muito mais morreram, né? Esses números são os oficiais, mas tá morrendo gente aí em casa que a gente nem fica sabendo, é realmente muito triste. Então, já no início desse vídeo, quero pedir para vocês, não esqueçam de usar o álcool em gel, a máscara. Se tiverem a oportunidade, por favor, se vacinem, tá, gente? Porque é muito importante, tá? Eu não quero que você seja a próxima vítima, tá? Bem, e se você está aqui a primeira vez, se inscreva no canal. E, amores da minha vida, não esqueça de compartilhar os vídeos nos grupos do WhatsApp e no Facebook. Enfim, vocês sabem o que vocês podem fazer para ajudar o canal a continuar crescendo. Vamos, então, a essa triste notícia. Bem, espero que estejam tudo bem com vocês, amores da minha vida. Vamos então direto à notícia, gente, porque infelizmente, né, essa tragédia humanitária que tem acontecido. Vocês sabiam que 30% das pessoas morrendo com o corona hoje estão no Brasil? Isso mesmo. Se você juntar o restante de todos os países, é praticamente o mesmo número. Tá? Se juntar todos os outros países, o número de mortos é 44%. Todos os outros países, mais de 100 países. E o Brasil sozinho, um país só, quase 30% das mortes com corona. Bem, algo de errado deve ter com o nosso país, né? Para tantas pessoas estarem morrendo aí assim, enquanto no resto do mundo, aqui nos Estados Unidos, por exemplo, ontem morreu 600 pessoas, né? Chegamos a um número de 5 mil pessoas, quase, e hoje estamos num número muito alto ainda, né? Mas são 600 pessoas. E no Brasil, ao invés de diminuir, está aumentando, né? Por quê? Porque não tem vacina, o povo não está se vacinando. Só 20 milhões de brasileiros se vacinaram até agora com a primeira dose. Somente 7 milhões de brasileiros se vacinaram com a segunda dose. Num país que tem quase 220 milhões de pessoas, não é nada, né, gente? E quem está sofrendo também muito é a família do Silvio Santos, né? Com o corona, Silvia Bravanel teve piora. E infelizmente, gente, chegou algumas informações. E uma das últimas palavras que ela conseguiu falar, né, gente, foi: cheguei implorando por ar. Olha isso, eu vou ler para vocês entenderem. E ela é nova, uma mulher de 49 anos. Silvia Bravanel, a filha número 2 do apresentador Silvio Santos, de 90 anos, que anunciou no último dia 28 que testou positivo para o corona, teve uma piora e foi hospitalizada. Em vídeo, a apresentadora do Bom Dia e Companhia falou que teve uma piora no último sábado, com queda na saturação, e foi hospitalizada na última segunda-feira. Desde sábado, me deu uma pioradinha aqui nessa tal de Covid. Essa coisa chata, não é chata, é destruidora, é assassina, é uma doença que está matando, que já matou mais de 335 mil brasileiros. Em breve nós vamos ver o número de 400 mil mortos no país. Não é uma gripezinha chatinha. Estão entendendo? Mas ela disse que está bem, né? Que está bem. Pelo menos é isso que saiu aqui, né? Nas últimas palavras que ela deu. Nas informações é que ela teve uma pequena piora no estado e que hoje exatamente, ela ainda não foi entubada, está ainda, né, respirando com ajudas, claro, né? Mas sem estar entubada. Mas teve uma ligeira piora, tá, gente? Tive que ser hospitalizada porque minha saturação caiu bastante. E aí deu uma piorada de sábado pra cá. Hoje acabei vindo pro hospital, mas se Deus quiser, logo logo vou sair daqui. Começou ela em vídeo publicado no seu Instagram. Estou sendo super bem cuidada. Eu estava muito, muito, muito ruim, muito fraca, debilitada, falou Silvia, que disse ainda que alguém de sua família foi responsável por infectar diversos familiares.
Protegi todo mundo, e por um erro de uma pessoa que não se cuidou direito, infectou várias outras pessoas. Cheguei muito mal mesmo. Cheguei implorando para conseguir respirar. A gente não dá valor para o ar que a gente respira, até a gente não ter ele. Cheguei implorando para respirar, completou Silvia, que fez um apelo para que as pessoas se cuidem, não se aglomerem, não frequentem festas clandestinas. Bem, até a última segunda-feira, né, gente, o Covid tinha matado 333 mil brasileiros e hoje já está próximo dos 340 mil, né? Vamos torcer, orar pela vida da Silvia para que Deus realmente faça um milagre na vida dela e faça um milagre no Brasil também, né? Porque nós estamos precisando de um milagre, né? Infelizmente, eu nunca imaginei na minha vida que nós estaríamos no centro das atenções mundiais por, infelizmente, termos pessoas que deveriam cuidar do povo, demonstrando tanto negacionismo e deixando tantos dos seus próximos morrerem como estão morrendo ultimamente no Brasil, né, meninas e meninos? Triste demais, né, gente? Deixa aí nos comentários o que vocês acham da Silvia e vamos continuar orando, né? Porque é a única coisa que nós podemos fazer realmente, tá, gente? Já já vou trazer para vocês notícias sobre a ex-mulher do Datena, tá, gente? Tenho notícias, ela também tá malíssima no hospital, tá? Até daqui a pouco. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you. I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Não tem sido fácil viver longe de você. Passo os dias eu aqui tentando sobreviver. Te amo, e sempre te amarei. Meu amor. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim não tenha escolhido. I miss you, I love you. I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Asas pra voar. Precisamos conversar. Você sabe que Deus falou comigo. Me disse que pra trás eu não pude olhar. Mas como não olhar, você não está aqui comigo. Oh, oh, oh.